Oi, bombons, tudo bom? E mais um vídeo aqui no nosso canal. Estou um pouquinho sumida, porque eu estou muito ruim, passando muito mal. Como vocês já viram no título, né? Eu estou grávida. E eu vou contar para vocês como eu descobri. Hoje eu me maquei bem um pouquinho para tirar a cara de cansada. Acabei de tomar banho, estou aqui de pijama. Com muita dor de cabeça, muito enjoo, muita tontura. Não consegui ir para a igreja hoje. Eu tinha aulinha na escola bíblica, não fui dar. Passei ontem o dia inteiro deitada. Então, assim, não tá sendo fácil. Eu trabalho, né, durante a semana em duas escolas, então acho que vai juntando o cansaço, o estresse. Quando chega no sábado, eu não aguento, eu desabo. Eu tinha muita coisa para fazer, inclusive comprar meu tripé, que eu tô aqui, ó, com o celular segurando o pau de selfie e fica balançando. Mas enfim, vamos lá. Eu tomava pílula, a minha pílula ela era a Selene. Já tomei outras pra fazer teste e passei mal com todas. Eu sinto muito enjoo. Aí fiquei tomando, e quando eu dava pausa, que eu retornava, menina, eu passava a semana vomitando. Aí eu falei pro meu marido, eu não quero mais tomar pílula. Se vier, se eu engravidar, engravidei, se não, não vou tomar mais. Aí parei, acho que com um mês que eu parei, aí eu engravidei. A minha menstruação, a última foi 27 de junho, e ela é muito regulada. Então, quando foi dia 27 de julho, eu esperei, não veio. Ela vem ou um dia antes ou um dia depois, mas ela nunca atrasa, tipo, 2, 3 dias, não. E nada, esperei a semana inteira e nada. Eu falei, aí esperei mais uma semana. Quando completou mais ou menos 12 dias, eu falei, não, agora eu vou fazer o teste. Aí eu comprei esse daqui, da Claire Blue, pra saber as semanas, né, direitinho. E fiz, e deu erro. Então, não sei, eu fiz alguma coisa errada que não deu certo. Ele é assim, ó. Aí eu vou passar o vídeo agora fazendo o teste dele. E vocês vão ver, deu errado. Aí isso eu fiz na sexta. Quando foi no sábado, eu falei, não, então eu vou no posto. Fui no posto e fiz o teste deles, né? Que é assim. Que é esse aqui, ó. Aí foi o positivo. E assim, eu assisti vários vídeos de mulheres contando sobre a gravidez. Nossa, agora os cachorros estão. E toda chorando, emocionada. Eu não chorei. Até agora eu não chorei. Sei lá, é como se a ficha não caísse. Eu ainda não. Não acredito que eu tô grávida, eu ainda não acredito que eu vou ter um filho. Não, não, não caiu a ficha. E nem do Leandro, todo dia ele fala: eu não acredito que você tá grávida. Então, assim, eu fiquei, tipo, sei lá, não sei explicar a minha reação, mas eu não chorei. Eu não sou emotiva, é difícil chorar. Mas, assim, não caiu a ficha ainda que eu estou grávida. Não sei quando a barriga começar a crescer. Aí eu vou, né, acreditar que realmente estou grávida. E também não preparei nenhuma surpresa pro Leandro, eu contei pra ele. Eu quis falar que isso aqui era uma fita olfativa, né? Aquelas que você põe perfume e cheira. Eu sei que na hora eu me enrolei toda e falei rapidinho. Bem, não sou cheia de frescura, não. O Leandro é mais sentimental. Então, bora ver o teste, como foi o de farmácia da Claire Brook, que deu errado primeiro. Então, bora lá! Oi, bombons! Bom, já aqui no banheiro, eu vou fazer o teste. Ó, eu comprei esse. Esse é o terceiro que eu faço, já fiz outros meses, porque todo mundo ficava me enchendo a paciência. Faz o teste que você tá grávida, porque tá enjoando muito. Só que a minha menstruação nunca atrasou. E esse mês é diferente, atrasou, já está atrasado 12 dias. Então, eu vou fazer. Nunca fiz esse da Clear Blue. Vou fazer. Ele não vem com coletor, então eu vou usar esse copinho aqui.
E vamos ver no que vai dar, né? Bora lá. Ui, aqui está já o xixi. Aqui é a bula e ele vem assim. Eu vou abrir agora. Agora vamos tirar a tampa. Ai, peraí. Ó, é essa parte aqui que coloca no xixi. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora fecha e espera. Ó, já tá aqui piscando. Bom, quando aparece isso aqui, ó, é que dá erro. Então, infelizmente, deu errado. Vou ter que fazer outro. Como o meu teste deu errado, aquele lá, aí eu vim aqui no posto pra fazer um. Vamos ver o que vai dar. Acabei de sair do posto e o exame deu positivo. Chegando em casa, eu mostro pra vocês o palitinho, que agora eu tô na rua. Tá bom? Então é isso. Bom, gente, não é estranho assim mesmo, gente, falar, ah, deu positivo. É que eu não sou sentimental, não, tá? Tô feliz, sim. Acho que o Leandro é mais sentimental, ele que vai ficar pulando de alegria. Mas tô grávida. Acredito, meu Deus, vou ter um bebê. Então é isso aí. Agora eu vou pagar umas contas e em casa eu mostro pra vocês isso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Vem assim, que é do SUS, né? Eu fiz no posto. É, ai, caramba, cadê? Aí a enfermeira me chamou lá, né? Mostrou, aí mandou fazer o pré-natal. Mas eu não vou fazer no posto, vou fazer lá no hospital do servidor. Ó. Deu duas... Ui. Duas coisinhas, duas listrinhas. Então, você mamãe, bibibi. Então é isso aí, aí eu vou esperar o Leandro chegar e vou mostrar pra ele. E amanhã é dia dos pais, hein? Grande presente que o Leandro vai ganhar. É isso aí. Então, vocês viram aí, né? É, agora eu vou mostrar a parte que eu contei pro Leandro, né? Foi bem enrolado, mas ele foi tão inocente que ele não sabia que isso aqui era o teste, né? Eu falei que era um perfume pra ele experimentar o cheiro, pra sentir o cheiro e acreditou. Então, bora ver? Oi, falou oi. O Leandro chegou agora, o trabalho já tá aqui com a televisão ligada nesse Cidade Alerta. Ah, então é isso, eu ia comprar um perfume pra ele, mas tá cansado? Um pouquinho. Mas eu trouxe pra ele experimentar o cheirinho. Tira pra você ver e cheira. Você gosta, porque se gostar... Já abri, menino. Ai, caramba, tô com a internet ligada. O que é isso? Aqui, ó. Dois palitinhos. Você vai ser papai. Tá de brincadeira com a minha cara, né? É não, beijada. Aqui, ó.
Quando tem dois palitinhos é que tá grávida. E até agora, meu Deus do céu, eu não tô acreditando nisso não, viu? Pra ver o que, que a gente passa na mão dessas esposas. Essas tá feliz? Misericórdia. Sem graça. Muito, muito feliz. É, agora vai dar atenção só pro filho, tem que ser pra mim. Viram como eu sou desastrada? Não sei fazer surpresa, gente. Isso não combina comigo. Então, é isso aí. Aí ele já queria falar pra todo mundo. Eu falei, não, espera. Que eu queria passar primeiro no médico, né? Fazer algum ultrassom pra ver. Depois contar. Mas não, ele queria, porque queria. Só pra mãe dele que ele queria fazer algo especial. Só que ele não filmou. Ele saiu com ela, foi pro shopping, pro cinema. Aí ele comprou uns sapatinhos. E aí foi dar a notícia pra ela. Ela foi emocionada, ela chorou. Mas ele nem filmou. Então é isso, eu tinha consulta, né? Quinta agora que passou. Aí a médica faltou. Foi pra um congresso e nem o convênio nem pra ligar pra mim, né? Pra falar que adiou a consulta. Aí ela ficou agora pro dia 29. Aí eu vou. Então assim, não sei nada, não sei como que tá o bebê, não sei quanto tempo eu tô. Eu não sei fazer essas contas. Então, só depois que eu passar pela médica. Aí eu vou começar o diário de gravidez, né? Enfim, eu não vejo a hora de fazer a ultrassom. Mas é isso aí. Por enquanto, tô só com teste de farmácia, né? Teste lá do posto. E o que eu sei é que eu tô sentindo muito, muito enjoo, muita tontura, muita dor de cabeça aí. Eu não vejo a hora que passe esses 9 meses, sério. E eu tô sentindo meu cabelo tá ficando ruim. Então, mas depois, nos próximos vídeos, eu vou mostrando pra vocês como é que eu estou ficando com a gravidez. Então, é isso, pessoal. Agora eu vou deitar mais um pouco, que a tontura tá demais. E eu espero que vocês tenham ficado felizes, né, com essa notícia. Dá o seu curtir, se inscreve no canal e vem fazer parte da família, né? Falta pouco pra gente chegar a 1.000 inscritos. Acho que falta 47 inscritos. Então, se não é inscrito, já se inscreve, tá bom? Então, fiquem com Deus e aproveitando esse vídeo pra você que tá assistindo e você é uma tentante, né? Que você quer muito um filho e não consegue. Não desista, não perca a fé em Deus. Porque quando é impossível para os homens, pra Deus tudo é possível. Então, creia em Deus que você vai conseguir ter aí o seu filhinho, tá bom? Então, fiquem com Deus e até o próximo vídeo falando sobre gravidez. Ah, deixa eu falar uma coisinha. Hoje é domingo, é dia de papo de fé. E como eu estou vendo que as pessoas não estão muito assistindo os vídeos relacionados à fé, a Deus. Então, assim, como eu tô passando muito mal, eu vou dar um tempo, eu não vou gravar. Porque a gente se prepara, grava o vídeo e as pessoas não assistem. Mas já um vídeo de look que eu fiz, as pessoas assistiram bastante. Então, pra você ver, né? Que as pessoas não estão muito interessado em saber de Jesus. Infelizmente, isso é triste. Mas logo quando passar esses enjoos, tudo, aí eu volto sim. Que pelo menos que uma pessoa assistir e fizer bem pra ela, já é, pra mim é muita coisa. Mas como eu tô reduzindo os vídeos do canal por conta desses mal-estar que eu tô sentindo, aí no domingo não vai ter vídeo de papo de fé, tá bom? Por enquanto. Então era isso. E tchau, até o próximo vídeo.